Ok, gente, estou aqui para acompanhar com vocês um pouquinho de um projeto que eu tenho aqui de montar uma bike speed, né? Comecei a comprar algumas coisas, vou aqui falando e o que já comprei, já tenho em mãos, o que vai chegar muito em breve, o que pode demorar a chegar e ser tributado. Então eu comprei o grupo Shimano Clarins no AliExpress, né? Tem um probleminha aí de envio, que é o Premium Ship, que deu alguns problemas e eu espero que não tenha vindo por ele, porque ele foi descontinuado e pelo código de rastreio eu acho que ele veio pelo EMS. Então, se veio pelo EMS, eu devo ser taxado. Espero que essa taxação seja pequena. Então, eu comprei aqui um guidon, né, da marca Venzo, né? Ele é o Venzo Deno RXO, então tá aí. Ele tem uma largura de 42 centímetros, né? Fica certinho para o meu ombro. Já fiz o teste, já olhei. E foi uma oportunidade que apareceu de aqui de um grupo de ciclismo que o rapaz comprou para montar uma bicicleta e não vai montar a bicicleta. E ele tava vendendo por R$ 40 e eu fui lá e comprei. Se fosse comprar esse guidão novo, seria bem mais caro que isso, seria o dobro desse valor, né? Peguei a oportunidade, ele tem uma pegada também aqui em cima ergométrica e o drop dele é um pouco maior e é bom porque não bate na lateral quando você vai fazer o sprint. Então é isso, espero que vocês possam acompanhar a evolução, a montagem, as peças, fazendo os unbox, explicando os valores. Então, primeiro valor aqui é o valor do guidon. O quadro já parcelado, tudo ficou por R$ 730. O grupo com frete, tudo ficou por R$ 560. E aí vai ter taxação. Eu passo tudo isso aqui depois com calma, os dados direitinho. Aí vocês podem acompanhar como que é montar a bicicleta, comprar as peças ao invés de comprar a bicicleta já montada. E uma bicicleta montada hoje no mercado, o sistema Clarins de transmissão, ela está em torno de R$ 2.500 a R$ 2.800 a Caloi Strada 2017. As novas passam R$ 3.000. Então é isso. Muito obrigado por assistir e até uma próxima oportunidade.